Nothing more for you. Seu Jorge, me leva pra sua casa! Oh, minha namorada! Nossa, minha Mona Lisa! Minha namorada! Minha Mona Lisa! Minha namorada! Jônico, acabei de encontrar o prefeito Osmar. Senhor prefeito, olha, hoje Chapada está em festa, aniversário. O senhor está comemorando o aniversário de Chapada. O que você faz assim de tantas árvores que tem o seu Chapada? O porquê da Chapada é que durante um ano e meio nós revitalizamos o equilíbrio financeiro, administrativo e a autoestima das pessoas, que é melhor, que vêm para esse lugar especial, de clima agradável, de beleza cênica, de história e de um povo maravilhoso para recepcionar todo mundo. Vem conosco, João. Imagine quem acha aqui em Chapada, Valdomiro Arruda. Arrasaram aqui no Festival de Inverno, Valdomiro. Olha aquela presença prestigiando meu amigo Gilberto, entendeu? E Chapada tá 10. Programa Variedade, entrevistado o nosso ilustre humorístico de Cuiabá. Isso aí, nós estamos aqui trabalhando, né, como não podia deixar de ser, mas também, né, Gazela, curtindo o evento, que tá muito bacana. 15 mil pessoas, tchau! Olha, 15 mil pessoas, e a expectativa pra hoje, o senhor e o seu Jorge. Olha onde está a multidão. Ele estava perdido lá no meio do povo. Só que ele veio me atender. O evento hoje está sendo sucesso. Um grande sucesso. E nós estamos muito felizes. E daqui a pouco já é o aniversário de Chapada do Cimará. Já vou levar para Cuiabá. Você vai para Cuiabá comigo? Ah, com certeza. Vou lá para assistir o programa, para a gente gravar o programa da Variedade, junto com o João e você. Fico felicíssimo com isso. Já, ó, continua aqui ainda no festival que tá ainda curtindo com meu novo amigo. Espectadores do Variedades, esse programa que o João Oliveira apresenta há muito tempo com tanto brilhantismo e agora com a figura ilustre, ah, doutor! Minha vida, minha namorada, minha casa, minha Mona Lisa, minha quem vai primeiro? Vai primeiro? Obrigado. Jorge, para tudo, seu Jorge. Olha que honra, seu Jorge. Olha a majestade. Ah, o que é isso? Olha, seu Jorge, uma honra ver o senhor. Programa Variedades do meu amigo João Oliveira. Manda um alô para ele, seu Jorge. João Oliveira, Variedades, um grande alô. Obrigado por mandar essa pessoa tão incrível, simpática, para me entrevistar aqui hoje. Gente, isso é chique, né? Bonito. Olha, bom, bonito é uma região daqui, perto aqui, mas eu vou dizer o seguinte. Esperando pra festa começar. Você daí? Você de lá? Tô muito feliz, tô muito encantado de estar aqui na Chapada pra poder tocar pra esse público todo no aniversário da cidade. Isso muito me engrandece. Eu tô pra tocar com meus amigos, meus irmãos. Olha, o senhor tá nervoso? Com licença. Não. Olha, deixa eu contar, João. Ele tá nervoso, aniversário da cidade. Olha a responsabilidade, né, seu Jorge? Eu tô muito feliz, na verdade. Eu não tô nervoso, não. Eu tô ansioso logo pra começar. Você está aqui. Salve a vida, salve o amor. Eu venho contigo. Comigo nesse clima. Explodir da vida pra cima. Chega no swing. Liga a fé. Esse show e veio fazer o que eu tinha que fazer aqui. Ai, o senhor é grande, né? Eu tenho 1,83m. Quantos metros você tem? Ah, eu perdi meu metro já, seu Jorge. Seu Jorge, ó, seja bem-vindo aqui em Mato Grosso, Chapada. Hoje tá todo o pessoal de Mato Grosso aqui pra assistir o show do senhor, entendeu? Eu tô muito feliz por isso. Espero que as pessoas gostem do que a gente tem tocado, que a gente veio oferecer, a nossa alegria, a nossa música brasileira.
fazer as pessoas dançarem. Isso. Olha, eu também gosto de ver você junto com o Alexandre Pires. Qualquer hora dessa, a gente vai encostar aqui também. Não vai faltar essa oportunidade. Essa semana nós fizemos 5 concertos. Tá, posso dar, ganhar um abraço? Muito. Seu Jorge, me leva pra sua casa. Tchau, eu vou agora pra casa dele, tá bom? Tchau, programa Variedade. Valeu, Variedade, muito obrigado, valeu, João. Seu Jorge, me leva pra sua casa. Vai pra festa, que beleza. Nothing more for you.